Em agosto de 2019, chegou às lojas um novo modelo do Nintendo Switch, o Switch 2.0. Colocado lado a lado com o Switch original, eles são muito parecidos, mas é importante, tem algumas diferenças cruciais e eu vou te ajudar aqui listando essas diferenças e te ajudando a decidir aonde você deve gastar o seu precioso dinheiro quando for comprar um Nintendo Switch, beleza? Eu sou Alexandre Leps, você está no canal Leps Go. E vamos lá às principais diferenças. Como vocês viram na introdução, a Nintendo pegou todos de surpresa quando ela anunciou essa versão 2.0 do Switch, pois foi um anúncio do dia para a noite. É isso mesmo, eles têm algumas diferenças cruciais. É importante que você fique atento na hora de comprar, pois você pode ser passado para trás se não se atentar aos mínimos detalhes, tá? Vamos falar então quais são aí as principais diferenças. A questão de carregamento, né? O loading dos jogos, Leps, teve diferença no Switch 2.0 comparado ao Switch original? Não tem diferença. Se você colocar um do lado do outro, colocar os jogos para abrir, eles vão abrir na mesma velocidade. Não teve uma modificação nesse nível de chipset, tá? Então essa mudança também não vai se estender para os gráficos, para a resolução, para o meu frame rate, Leps, é isso mesmo. Você não vai ter ganhos nessa nova versão de gráfico, a resolução permanece a mesma, o frame rate permanece o mesmo, tanto no modo dock como no modo portátil do console, beleza? E a questão do visor, o painel do Switch melhorou em relação à versão original? Já é aquele modelo da Sharp que os rumores diziam, né, que a Sharp está fazendo uma tela para um console Nintendo? Olha, gente, não é essa tela da Sharp ainda. Colocados lado a lado, é quase idêntico ainda. Dá para ver uma pequena melhora na versão 2.0, mas é pequeno mesmo. Nada que interfira assim na sua decisão de compra. Ah, eu vou comprar esse porque a tela tá muito mais bonita. Não é isso que vai fazer você decidir se vai comprar um ou outro. Mas é bom que você saiba que tem uma pequena diferença. E a questão do armazenamento, teve alguma diferença? Não, ambos vêm com 32 GB por padrão e você pode expandi-los ali com cartão SD da mesma forma. Nesse sentido também nada mudou. E a placa de áudio, teve alguma diferença? Você vai sentir alguma mudança na questão sonora enquanto está jogando? Não, eles mantiveram a mesma placa de áudio, você vai ter a mesma experiência jogando no console de primeira versão comparado ao console da versão 2.0. Então, o que que de fato muda, Leps? O que mudou aqui primordialmente foi a questão da bateria. O primeiro modelo ele te oferece entre 2,5 horas até 4,5 horas de jogo. O novo modelo te oferece de 4,5 horas até 9 horas em modo portátil, tá? Você não tá na dock, está aí on the go, está passeando, viajando, seja lá o que for, jogando unicamente dependendo da bateria. Então ele te dá uma longevidade maior, é muito bom para esse tipo de aparelho híbrido, já que você vai levar numa viagem, já que você vai levar num passeio, vai ficar às vezes mais de um dia fora, você quer tirar ali o console em momentos oportunos para jogar e a bateria pode te deixar na mão, tá? Então teve um ganho muito bacana na questão de longevidade da bateria. Como vocês puderam notar, eu dei uma média de duração, né, entre os dois modelos. Isso pode variar dependendo do jogo que você está jogando, mas para exemplificar e ficar mais claro, o Zelda Breath of the Wild, que é um jogo que muita gente gosta, é um jogo muito bom, ele consome bastante bateria. No modelo original, ele costuma durar 3 horas no máximo de gameplay, tá? Já nesse novo modelo, ele se estende aí a 5 horas e meia, podendo chegar a 5 horas, 5 horas e meia, o que é um ganho bem positivo, né? Você tem aí 2 horas e meia a mais de jogatina para um jogo que é bem pesado, tá? Consome bastante do hardware. Então essas são as principais diferenças entre os dois modelos e aqui vai uma dica importantíssima para que você tenha certeza que está comprando o modelo correto, tá? A primeira coisa é a questão da caixa, mas a caixa não é o suficiente, mas já é um primeiro indício. A caixa do antigo, ela é branca, né, com detalhes em vermelho. A caixa do modelo 2.0, ela é totalmente vermelha, mudou o design, inclusive eu achei mais bonita, tá?
Então, esse é o primeiro detalhe. Porém, isso não impede que o vendedor tenha ali sabotado a caixa, colocado um modelo antigo dentro da caixa nova, certo? Então você vai ter que ficar atento ao modelo exato do console. O modelo antigo, ele é HAC-001. É isso. O modelo novo, ele é HAC-001, abre parênteses, -01, fecha parênteses. Essa é a diferença, tá? Então, para ter certeza, olhou o modelo ali, se estiver escrito HAC-001, abre parênteses, -01, fecha parênteses, você estaria ali comprando a versão revisada, a versão 2.0 do Switch, com tranquilidade, tá? Sem dor na consciência. Outra coisa que você pode ver para ver se os seus Joy-Cons já são do modelo novo é que no modelo novo vai estar HAC-A JCL C3, enquanto no modelo antigo é HAC-A JCL C1, tá? Então, pode ser que algum vendedor aí, né, tente passar para trás colocando Joy-Cons do modelo antigo na tela do console novo. É bom ficar bem atento a esses mínimos detalhes, beleza? Para fechar o nosso vídeo, vamos falar de preço. Como é que tá o preço dessas duas versões na teoria e na prática? Bem, se a gente falar dos Estados Unidos, as duas versões na prancheta têm o mesmo valor, que é 300 dólares lá na origem, tá? Aqui no Brasil, na prática, apesar de terem o mesmo preço, estão chegando a valores diferentes. Aqui na minha cidade, dando um exemplo prático, o novo modelo está custando R$ 1.800, o modelo antigo está custando R$ 1.700, beleza? Então é R$ 100 de diferença. Na minha opinião, não tem nem o que pensar. Pelo ganho que você tem aí na bateria, olha só, pode ir tranquilo, que vale muito mais a pena pegar o modelo novo pela praticidade, pela questão de longevidade aí. Esses R$ 100 você ganha brincando nesse tempo, tá? E na minha opinião, vale muito mais a pena. Acredito que daqui a um tempo essa diferença deve cair e o modelo novo deve começar a ser vendido também a R$ 1.700, tá? E eu vou colocar um cenário aqui de troca. Se eu já tenho o console original, vale a pena trocar pelo 2.0? Olha só, vai ter uma diferença de preço aí de pelo menos R$ 300, tá? Supondo que você vai vender o seu, vai conseguir mais ou menos R$ 1.500 nele, se ele estiver conservadinho e tudo mais. Você vai ter que inteirar R$ 300 e pagar aí R$ 1.800 em um novo modelo, tá? Eu diria que esses R$ 300 vale a pena se você utiliza o console fora de casa com bastante frequência. Então, a durabilidade é importante para você, vale esses R$ 300. Para você que usa mais em casa, na dock, na TV, aí eu acho que já não vale a pena. Você pode, por exemplo, comprar uma bateria dessas portáteis que pode estender a durabilidade do teu console quando você for utilizar fora de casa, tá? Eu acho que vale mais a pena investir na bateria do que em todo esse processo de troca de console. Agora, você que está comprando pela primeira vez, não tem nem o que pensar. Compre a versão revisada 2.0, que é a melhor opção para você. O preço na origem, como eu disse, é o mesmo. Daqui a um tempo, aqui no Brasil também deve se igualar e deve ficar aí na faixa de R$ 1.700 o preço fixo, beleza? Então, esse foi o vídeo, pessoal. As principais informações que você precisa saber antes de trocar o Nintendo Switch ou comprar um novo modelo, tá? Se ficou ainda alguma dúvida, deixa aí no campo dos comentários que eu vou estar respondendo. Se você gostou desse vídeo, deixa aí também para a gente saber que eu vou estar respondendo a cada um de vocês, beleza? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês aí nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!